A MJ tá na base da Sable no Central Park. Preciso ver como ela tá. Doutor, tentou entrar em contato. Peter, tive uma epifania. Está tudo na cabeça das pessoas. Tome a mim como exemplo. Uma mente de potencial ilimitado, presa a um corpo velho e cansado. Pense até onde uma mente assim chegaria se estivesse livre. Ao desenvolver nossa interface neural, precisamos superar... Cadê você, MJ? Droga! Chegar nele? Esse lugar tá cheio de guardas. Como você vai chegar nele? Em silêncio. Tenho que ir, parceiro. O Standish tá por aqui em algum lugar. Tenho que passar por aquele guarda. Vamos ver se essas iscas que o Pete me deu funcionam. Aquele buraco na cerca vai servir. Só preciso distrair o guarda. Abre caminho. O que foi isso? Tenho que ir. Já! Convidado. Fique aqui. Entendido. Convidado. Deve ser o Standish. Ele tá aqui, em algum lugar. Tô imaginando coisas. Tenho que afastar ele das escadas. Matando todos ligados ao bafo do diabo. O Standish corre perigo. Consegui. Hora de ir. Standish, eu sabia. Tenho que chegar naquela barraca. E ela tá nervosa. O Standish deve saber algo sobre o Dr. Michaels. Droga! O gerador foi pro saco. Não posso distraí-lo por muito tempo. Sim.
Não posso distraí-lo por muito tempo. Posso usar ele para me esconder. Vai, vai, vai. Espera! Anda logo com esse caminhão. Ele já devia estar na cidade há meia hora. Entendido, estamos indo. O caminhão vai partir. Posso usar ele para me esconder. Central, busca. Vai, vai, vai. Consegui. E o Charlie estão prontos para a realocação do Dr. Michaels. Adicione duas unidades. Ele está levando a única amostra do Bafo do Diabo. Eu não vou ser responsável por uma pandemia. Que merda! Espera! Charlie estão prontos para a realocação do Dr. Michaels. Adicione duas unidades. Ele está levando a única amostra do Bafo do Diabo. Eu não vou ser responsável por uma pandemia. Prosseguindo com a patrulha. Espera! Charlie estão prontos para a realocação do Dr. Mike. Central, busca concluída. Repito, busca concluída. Tempo. Nada para informar, Central. Parece importante. Esconderijos. Se o Dr. Michaels estiver em algum, o Stanch deve saber qual é. Ali, a barraca do Stanch. Não acredito que o Michaels saia com ele, esse Bafo do Diabo. O Osborn não confia em ninguém pra cuidar dele. Espero que esse ego não acabe traindo ele. Michaels.
seguindo com a patrulha. Ali, a barraca do Standish. Não acredito que o Michaels carrega com ele esse bafo do diabo. O Osborne não confia em ninguém pra cuidar dele. Espero que esse ego não acabe traindo ele. Nem nós. De novo? Qual o problema dessas luzes? Por pouco. Vamos, vamos. Central, nada mais. Ali, a barraca do Standish. Não acredito que o Michaels carrega com ele esse bafo do diabo. O Osborne não confia em ninguém pra cuidar dele. Espero que não. De novo? Qual o problema dessas luzes? Seguindo com a patrulha. Vamos. Por pouco. Vamos, vamos. Central, ouvi alguma coisa. Iniciando busca. Charles Standish? Puta merda! Charles, onde tá o Dr. Morgan Michaels? Foi Lee quem mandou você. Não foi? Não. Se ele quer me matar, então diga pra ele vir aqui, pessoalmente. Eu não sou dos demônios e não trabalho pra Sable. Sou uma repórter. E eu quero ver o Lee atrás das grades. Assim como você. Watson. Já ouvi falar do seu trabalho. Sable não vai me dar ouvidos. Ela está com o Michaels na Bowery. Eles vão levá-la para um novo esconderijo amanhã ao meio-dia. Mas ela está ignorando totalmente o Grand Central. Grand Central? Os demônios falavam isso quando me prenderam. Estão indo lá para pegar... Pegar o quê, Charles? O que os demônios precisam pegar na Grand Central? Isso é... Mas o quê? Charles! Oh. O que é isso? Não era um cara da Sable. Com certeza não era da Sable. Ai, não. Foi mal aí, Charlie. Certo, tenho que... Espera aí! Não! Ele sabe de alguma coisa! Acho que foi o passeio de teia mais constrangedor da minha vida. A MJ tá furiosa.
aí, olha só, mais uma coisa. Foi mal aí, Charlie? Você apaga um cara, destrói meu levantamento de pauta e o melhor que consegue dizer é foi mal, Charlie? Você acha que tudo é brincadeira? Que? MJ, não, eu vacilei feio. Eu só queria quebrar o gelo. Quebrar o gelo? É. Você sabe que é exatamente esse o motivo pelo qual terminamos? Achei que a gente tinha terminado pra você se concentrar na sua carreira. A gente terminou porque você não consegue parar de me tratar como uma criança. Não faz isso, MJ. Não faz aquilo, MJ. É perigoso, MJ. Eu posso não ter superpoderes de aranha, mas eu não sou feita de vidro. Você entrou escondida numa base militar. Quer saber? Não vamos discutir isso agora, beleza? Pode ser? Você soube de alguma coisa do Dr. Michaels? Tá bom. O Michaels tá em algum lugar na Bowery. A Sable vai tirar ele de lá amanhã, ao meio-dia. Ótimo. Descobriu mais alguma coisa? Ele não tava dizendo algo sobre a Grand Central antes de eu chegar? Ele tava... Não. Olha só, eu tenho que ir, Peter. Tenho que cuidar de uma papelada. Peter. É assim que ela me chama quando ainda tá zangada. Peter. Bom trabalho, senhor super-herói. Cara, eu tô estressado. Tenho que relaxar um pouco patrulhando. Miles. Alô? Senhor Parker, é a Rio Morales. Eu queria agradecê-lo por ter conseguido emprego para o Miles no abrigo Festa. O prazer foi meu. E, por favor, me chama de Peter. Senhor Parker parece alguém bem mais responsável do que eu. Olha, ele tinha lá suas dúvidas. Mas eu acabei lhe dando uma escolha. E isto ou mais terapia. E ele precisava disso. Ele odeia se vitimizar ou que sintam pena dele. Saquei. Sou assim também. Vou avisar a tia May e pode deixar que eu vou estar lá no primeiro dia dele. Mais uma vez, obrigada. Isso significa muito pra nós dois. Peter, eu vou começar outro teste. Cadê você? Ah, desculpa. O meu ônibus quebrou e não tinha táxi. Mas eu chego assim que puder.
Spider-Man, preciso da sua ajuda. Meu colega de quarto está desaparecido desde a festa de Halloween. Tá certo. Tem o nome dele? Onde foi visto pela última vez? O nome dele é Carlos. Fiz uma busca por reconhecimento facial nas mídias sociais. Aqui, te mando por mensagem o que eu encontrei. Que esperto. Qual o seu nome? Philip Chang. Tá. Vou encontrar o Carlos. Se você souber de mais coisas sobre os desaparecidos, me avisa. Tá bom. Agora eu preciso descobrir de onde é essa foto. Que roupa é essa? Árvores perto da água. O prédio deve ficar próximo a um parque. Tá bom. Agora eu preciso descobrir de onde é essa foto. Beleza. Tô indo pra onde a foto foi tirada. Ela é recente? Marcação de tempo de meia hora atrás. Bela heurística. Você criou aquele rastreador facial sozinho? Sim. É meu projeto de tese. Tomara que ele me ajude a conseguir um emprego. Se der certo, você pode me indicar como referência. Com certeza não é perto da ESU. Preciso ir pro sul. Se parece com aquele lugar. Os estudantes estão agindo como os da festa de Halloween. O Lee deve ter corrompido eles. O povo está se espalhando. Melhor acabar logo com isso. Esse foi o último. O que aconteceu? Tava tudo bem e aí de repente... Muita raiva. Eu não conseguia raciocinar direito. Agora acabou. Acho que eu vou ficar longe da internet um pouco.